A manhã de sábado foi de muita diversão em Timóteo. Mais uma edição do festival itinerante Tenda Literária foi realizada. Entre as atividades, contação de história e brincadeiras. Pode balançar! Sábado foi dia de muita contação de história e brincadeiras em mais uma edição da Tenda Literária. Desta vez, o evento foi em Timóteo e reuniu pais e filhos em um fim de semana de muita diversão. Renata trouxe o filho que se divertiu com este jogo que exige atenção e equilíbrio. Isso, agora coloca certinho, um bloco em cima do outro, devagar, acerta ele bem alinhadinho. O apoio da mãe tá ajudando? Como é que tá? Tá, demais. A gente tá orientando eles, né, a trabalhar em equipe, os dois, né, a dupla, e com o objetivo de colocar um bloco por cima do outro, utilizando de forma simultânea os dois, né? Os dois abrir e fechar os braços, né, manter o equilíbrio. O Festival Itinerante Tenda Literária propõe o acesso à cultura a crianças de 6 a 10 anos de idade. Com ouvidos atentos, elas ouviram histórias e canções infantis. Meu irmão, limoeiro, meu pé de jacaranda, uma vez goleiro, outra vez goleiro. Nos estandes, os brinquedos infláveis deram lugar aos jogos de tabuleiro, arte e cantinho de leitura. Segundo os organizadores, passaram por aqui mais de 3 mil pessoas nos 3 dias de evento. E uma das novidades deste ano, que chamou a atenção de toda a criançada, olha só, é este tabuleiro gigante de xadrez. Sofia, de 13 anos, explorou as habilidades no jogo de xadrez, concentração máxima diante do adversário de tabuleiro. Porque a cada jogada pode ser um xeque-mate. Eu sempre me interessei pelo jogo, aí eu corri atrás e comecei a jogar por diversão, meu pai me ensinou. E aí depois disso minha mãe, ela ficou bastante tempo lá na Emalto pedindo pra eu entrar no xadrez. Aí desde então eu tô jogando, jogo toda sexta-feira lá. É bem legal, eu gosto, eu sei as regras e realmente é bem interessante porque realmente ajuda o cérebro. O projeto começou em 2016 e já percorreu cidades como Santana do Paraíso, Peçanha, Antônio Dias, Açucena e Coronel Fabriciano, com apoio de empresas patrocinadoras. O que a gente acredita é que a gente só vai ter uma melhoria na qualidade da sociedade, né, do empoderamento social, através da melhoria da qualidade do ensino. Você só vai mudar uma sociedade melhorando a educação. E nada melhor do que empoderar a família através da leitura. Quem lê mais, conhece mais, escreve mais, está mais envolvido e assim por diante. Para o organizador do evento, momentos como este podem incentivar o gosto pela leitura nas crianças, que muitas vezes estão mais ligadas ao mundo tecnológico. A grande proposta nossa é sair um pouco da tela, né? As crianças estão tão envolvidas hoje no celular, ele tem seus benefícios, mas está muito. A gente acredita que o hábito da leitura ele é extremamente importante, não só para a família, mas para a criança ter o conhecimento, criatividade. É isso que é a proposta da Tenda Literária, a gente trazer as crianças, trazer as escolas, igual a gente teve a participação de mais de 3 mil alunos da rede pública municipal, estadual e escolas particulares também, de forma que a gente consiga trazer a inclusão também do brinquedo de forma ambiental, materiais recicláveis. Então é esse universo mesmo que a literatura traz para a gente. É, aumenta a criatividade, né, da criança desde cedo. E já vai também se tornando um adulto que gosta de leitura, né? Porque o brasileiro tem uma defasagem com leitura que é um negócio absurdo, né?